É possível emagrecer com o metabolismo lento na menopausa? Sim. Eu emagreci e me mantenho, não é só emagrecer não. É emagrecer e se manter magra. Sim, eu emagreci e me mantenho magra. Sim. Vou falar, vou até pular as minhas pacientes aqui. Vou falar do que eu compartilho com vocês. Porque a gente não pode falar de casos das nossas pacientes, nem citar nomes ou nem Postar fotos do antes do depois. Mas, felizmente, eu conto com todas as rainhas alunas do programa Magra Após os 40, que estão na menopausa: 40, 50, 60, 70, a rainha com mais idade é a Rainha Ana Maria Bronzoni, 79 anos. Todas têm inúmeros relatos, sejam vídeos, sejam fotos do antes do depois, sejam depoimentos por escritos, que todas, to todas, a não ser que ela não faça parte dela, tem que fazer a sua parte. Todas emagrecem, todas emagrecem, emagreceram, se mantêm magras e estão emagrecendo, porque tem aquelas que estão na sua jornada da rainha saudável. Então, eu mostro por A mais B para você que é possível se emagrecer. E você me fala como, mentora? Acabei de falar. Como que eu teu. Vem, vem, presta atenção no que eu estou te falando. Mentora, o que eu tenho que fazer? Você tem que pensar, o que você está comendo? O que você está comendo? Você tem que ter esse olhar para a comida que te inflama. Pacote. Quanto mais pacote, quanto mais você tem que desempacotar para ficar fácil o teu entendimento, quanto mais você tem uma dispensa enorme, lotada, mais comida bandida você tem e mais provavelmente você está acima do peso com a barriga da menopausa. Quanto mais você está desempacotando. Então, esse é o primeiro passo. O segundo passo, que é a alimentação que eu te falei, que orna. Mentora, como eu sei se eu estou escolhendo a alimentação que né? E vi uma outra expressão. Você está descascando mais no sentido de vegetais. Vegetais, os vegetais são fantásticos. O reino vegetal é incrível. Por que, mentora, que ele é incrível? Ele tem fibra, ele tem vitaminas, ele tem minerais. Dependendo do vegetal. Ele tem até proteína, tem as proteínas vegetais também, tem gorduras boas, ou seja, tem tudo que você precisa. E aí tem o outro reino, que é o reino industrial, que é o reino animal, que não tem tanta variedade de proteína, mas tem. E as proteínas são altamente reparadoras. Para eu formar colágeno, eu preciso de proteína, para eu formar meu cabelo, para as unhas, eu preciso de proteínas, para os meus ossos. Para o meu músculo, ou seja, eu preciso de proteína para muita coisa. Então, por todas essas estratégias que eu estou colocando para você agora aqui, eu te digo: é como se emagrece na menopausa, é como se mantém magra aqui na menopausa. Pode interagir com as rainhas alunas do programa magra. Não sei, está passando tão rápido, genil de estar tá aqui. A rainha G, minha aluna. A G, não sei, 14 quilos, G, interage aí com a turma. Passa tanto comentário aqui que não dá para ler. Mas é muito legal vocês entenderem isso. Ó, oh, Jainhas interagindo aqui. Deixa eu ver se aqui no outro lado eu quero que as Jainhas respondam para você. As Jainhas que passaram por isso, Rainha. Qualquer uma. Muito legal que aqui, sempre tem aqui no Insta a Rainha Jande. A Rainha Jande, só me acompanhando, sem se tornar minha aluna do programa Magra Após os 40, eliminou 13 quilos. A gente está aqui incansavelmente. Rainha 360 graus. Só um exemplo. E a rainha, a gente. Eu fiz uma live recente, entrou uma rainha, a mimizenta, né? A mimizenta disse que. Ah, que demora muito a minha live. Eu sempre falo, eu tenho mais o que fazer do que ficar fazendo uma live demorada. Eu tenho uma vida para viver. E o nosso maior tesouro é o nosso tempo. Então, se eu estou aqui, é porque eu dedico o meu tempo. Então, é muito bom entender que se você... É muito bom entender o tempo da live que você tem que abrir o loop do teu raciocínio e fechar o loop. Eu sei que, de repente, rainha, você fala e cadê o fitoterápico? O fitoterápico, eu vou entrar? Como que ele funciona? Como que ele entra? Mas se você não entender o que você tem que fazer, não adianta, você pode comprar 10 fitoterápicos você vai estar gastando o teu tempo e o teu dinheiro, porque ele é algo interessante, claro, ele é um complemento, sim, sem dúvida nenhuma. Mas o que tem que estar claro para todas vocês é isso, todas nós temos o metabolismo lento e todas nós mesmo com o metabolismo lento conseguimos emagrecer, estando na fase da menopausa do climatério, fazendo os ajustes que o teu corpo precisa para o teu metabolismo... E ainda, não é só emagrecer, porque não tem efeito sanfona, não tem efeito rebote, se manter magra. Então, anota aí essa possibilidade.